Olá pessoal, meu nome é Myron Zeferino, da Brazilian Bomber. Estou aqui mais uma vez no Camões Rádio. Quero agradecer a todo mundo que estava aí escutando, dando um apoio para mim. E essa luta em breve, dia 3 de junho, no Hamilton Convention Center. Estamos juntos aí, Espaço Mongolê.